estou muito feliz por poder estar aqui convosco neste lugar tão emblemático da cidade de Braga. É a Avenida Central, mas aqui debaixo da arcada fala-nos da história, da riqueza desta cidade, não só do passado, mas sobretudo do futuro, que somos nós e que são vocês, mais do que o futuro, o agora da Igreja, como diz o Papa Francisco. E é muito bonito estarmos aqui neste dia em que se comemora o 11º aniversário da eleição do Papa Francisco. Foi há 11 anos. Ele trouxe esta juventude também para a Igreja. E eu estava-me a lembrar, quando vinha aqui ter convosco, porque eu hoje fui ao hospital dar sangue, e dizia: o Papa Francisco trouxe sangue novo à Igreja e ao mundo. E por isso, na partilha do pão e no alimento da esperança, que é o mote do 5º Congresso Eucarístico Nacional, estarmos aqui reunidos ajuda também a tomar consciência da nossa dignidade de pessoas, de dignidade de cristãos, e aquilo que cada um de nós pode fazer como um contributo positivo para a Igreja, para a cidade, para a sociedade. Acho que vou começar por fazer a primeira pergunta para criar. Ok. Vai acontecer o Congresso Eucarístico aqui em Braga, certo? Sim. E uma vez que os jovens são tão importantes na Igreja e que é cada vez mais importante a presença dos jovens, de que forma é que acha que isso pode cativar os jovens para a Igreja e de que forma é que os jovens podem sentir entusiasmados por participar no Congresso? Muito obrigado por isso, porque foi logo a intenção primeira na organização do Congresso, porque vem no seguimento do dinamismo da Jornada Mundial da Juventude. Também não tivemos muito tempo para preparar propriamente o Congresso, porque estivemos a vivenciar a JMJ, mas alguns passos foram dados. E um deles foi a escolha do tema, que foi muito sinodal, sobretudo a partir dos delegados diocesanos, da Comissão Nacional, mas desde logo esteve presente a recomendação de muitas pessoas que nos disseram: não se esqueçam dos jovens e dos pobres na organização do Congresso. Por isso, um dos workshops é também com os jovens e para os jovens, a partir da coordenação de uma jovem que teve no Comitê Organizador Local em Lisboa. E por isso a escolha até mesmo do tema, partilhar o pão, alimentar a esperança, reconhecer ou não a partir do pão, tem a ver com esse dinamismo da JMJ e da peregrinação para o jubileu do próximo ano, Peregrinos de Esperança. E gostaríamos muito, como está a acontecer em muitas comunidades, felizmente, que os jovens fossem também protagonistas deste congresso, não apenas do evento que vai acontecer aqui em Braga de 31 de maio a 2 de junho, mas na preparação, na oração, na inquietação nas paróquias, nas comunidades, na qualidade das celebrações, na adoração eucarística, e depois com a sua própria presença, e mesmo durante o congresso, na parte do simpósio que vai acontecer no Altice Fórum, com as conferências alargadas, os momentos de oração, os momentos culturais, na Sé, aqui na Avenida Central, sobretudo com a Festa Mariana, sendo sobretudo orientada com os jovens e pelos jovens, e depois na peregrinação ao Sameiro, porque há esta feliz coincidência que não foi pensada. Nós pensamos na Conferência Episcopal, quando foi proposto, por um lado, comemorar os 100 anos do primeiro congresso e, por outro lado, propor a Eucaristia como o lugar do encontro na sua revalorização social, espiritual, cultural, criando esta tal cultura eucarística que contássemos uns com os outros e que os jovens, de modo algum, estivessem fora. E levar muito a sério os jovens neste acompanhamento daquele momento, daquele acontecimento que vivemos tanto aqui em Braga como em Lisboa, que foi a Jornada Mundial da Juventude, e que pudéssemos continuar juntos neste caminho com Jesus. Sim, até porque acho que depois das jornadas, acho que posso falar por toda a gente que foi, que há muita mais animação e ficamos muito mais empolgados quando se trata de eventos que nos reúnem a todos. Pelo menos desde os dias da Diocese até
ao acolhimento dos outros jovens, as próprias jornadas, o pós-jornadas também, acho que é muito isso que nós retiramos. Fantástico, isso para mim, ao estares agora a dizer, Francisca, é como que música para os meus ouvidos e de toda a igreja, porque sentimos isso. Há muitas pessoas que às vezes dizem, era expectável mais, mas não podemos colher logo os frutos. Há uma sementeira que foi feita e os frutos vão de vir e estão a acontecer. Olha, até este nosso encontro aqui, podemos dizer que também já é fruto disso mesmo e da aventura e desafio que outros nos fizeram também para podermos estar aqui, não é? E vamos comendo ao mesmo tempo, não é por isso? O Congresso vai fazer 100 anos e vai-se voltar a repetir. Como é que se sente com isto? Eu sinto uma enorme responsabilidade e também uma grande alegria por ter sido aqui em Braga, que há 100 anos se realizou o primeiro Congresso Eucarístico, e é interessante que já há 100 anos contou com uma enorme participação de jovens, porque em 1922 o arcebispo de então, Dom Manuel Vieira de Matos, foi com um grupo de padres e de leigos aqui de Braga a Roma participar no 22º Congresso Eucarístico Internacional que se realizou lá. E ele ficou tão entusiasmado, tão impactado com a experiência do Congresso, que pensou realizar um aqui em Braga. E, de facto, no ano seguinte, 1923, realizou-se o primeiro Congresso Eucarístico Arquidiocesano. E depois correu tão bem que disseram, por que não organizar um nacional? E onde? Depois de tudo considerado, diz, Braga tem experiência, vai ser em Braga. Porque, associado a isto também, ele ficou impactado com o Congresso Eucarístico, mas também com os escuteiros em Roma. E por isso também, em 1923, o ano passado celebramos o primeiro centenário, começou aqui em Portugal, e para a nossa alegria também aqui em Braga, o primeiro agrupamento de escuteiros, e por isso o escutismo e a Eucaristia estão muito ligados, o que significa que os jovens e a Eucaristia estão também muito interligados, porque a Eucaristia foi o modo que Jesus escolheu para garantir a sua presença no meio de nós, quando ele disse, fazer isto em memória de mim, e dizer, onde dois ou três estão reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles, ou estou no meio deles. Nós sentimos essa presença, e é aí que é como que a fonte que nunca seca para alimentar a nossa relação com Deus, com os outros, connosco próprios, na escuta da palavra, na experiência do mistério do amor de Deus, e que nos interpela e desafia para a missão. Por isso podemos dizer que a Eucaristia é também uma aventura. Até podemos falar na aventura eucarística. E essa aventura eucarística que se concretiza também nos congressos eucarísticos, porque faz-nos sair da nossa paróquia, do nosso movimento, do nosso grupo, alargar o horizonte para a arquidiocese e também para o território nacional. E termos aqui representação de todas as dioceses portuguesas, a participação de todos os bispos, faz-nos sentir também aquilo que há um bocadinho a Francisca estava a dizer, destes acontecimentos que mexem connosco, que agitam as águas. E por isso, respondendo à tua questão também, Beatriz, é de nos sentirmos como que um corpo. Nós mesmo ao comungarmos o corpo de Cristo, temos a consciência de que, sendo uma hóstia, é participar do pão, da palavra, do pão, do corpo do Senhor. E para fazer aquele pão não basta um grão de trigo, são precisos muitos grãos de trigo. E então é para dizer que juntos também fazemos esse corpo e juntos temos necessidade também de testemunhar em grande escala o amor à Eucaristia e o que ela significa para nós como fonte, como meio e também como vértice de toda a vida cristã. Porque sem a Eucaristia a Igreja não pode viver. Não existe sequer. Obrigada. Então vou aproveitar para perguntar para o senhor. Considerando que o tema é Eucaristia, nós temos a jornada aqui, e o Papa Francisco ele é muito firme nessa questão de trazer os jovens para próximo da Igreja, eu gostaria de perguntar ao senhor como o senhor vê que nós jovens podemos viver melhor essa Eucaristia, de que forma nós podemos
aceitar, estar próximo, mas também de uma maneira participativa, não só apenas estando lá. É justamente pela participação, mas toda a celebração tem o antes, tem o durante e tem o depois, não é? E acho que os jovens podem participar muito mais ativamente, muito mais conscientemente, para a sua alegria plena no sentirem-se membros efetivos e afetivos de uma comunidade, mas para isso também é preciso que os adultos deixem e que os adultos contribuam, a começar por nós, os bispos, os párocos, os adultos na fé, nas comunidades, que possam transmitir de uma maneira natural, autêntica, estes valores, porque estamos a perder também o sentido do domingo e até o sentido do sagrado. Um dos aspectos que chamou muita atenção às comunidades aqui no final de julho do ano passado, que receberam os jovens de outros países, foi exatamente isso, de ver que a maioria dos jovens que nos visitaram tinham um sentido do sagrado muito apurado quando entravam numa igreja, quando participavam na celebração da Eucaristia, o modo como estavam, como a celebração é para eles vital. E é isso que nós temos que criar, este maravilhamento da Eucaristia, fazer com que ela seja vital, que seja necessário. Não é apenas um preceito, uma coisa que a Igreja põe para nos identificarmos com ela, como se fosse um preceito. Não, nós não podíamos viver sem a Eucaristia. É isso que diziam os primeiros cristãos nos primeiros séculos, e viviam um ambiente de perseguição religiosa. Nós hoje, felizmente, vivemos um ambiente de liberdade religiosa, e é preciso que todos os jovens, por exemplo, que fazem a iniciação cristã, e aqui em Braga, felizmente, ainda são milhares, que celebram a confirmação, que completam o seu percurso de iniciação com o batismo, com a Eucaristia, com o Crisma, que continuassem e que nesta interligação entre os mais velhos e os mais novos, nós constituíssemos comunidades vivas em torno da Eucaristia, não é? E porque é a Eucaristia que faz a Igreja. É isto, que não seja apenas um slogan, que se sentisse, e sobretudo com a participação dos jovens, que eles não sentissem que estão ali a mais ou que estão apenas a assistir, mas para isso é preciso aquilo que nós chamamos conversão, não é? Este processo de mudança da maneira de ser, de estar, de pensar, uma conversão pessoal, pastoral, missionária. E por isso, olha, Mateus, nós contamos com todos. e acho que todos somos poucos para que isto seja ainda mais presente. E oxalá que o Congresso Eucarístico possa ser uma oportunidade de nós centrarmos o nosso olhar, coração, consciência na Eucaristia como esta essencialidade e centralidade na vida da Igreja. Se nós chegássemos a essa conclusão, na maioria dos católicos que vivemos aqui na Arquidiocese de Braga e nas dioceses em Portugal, que sem a Eucaristia nós não podemos viver, e se isto levasse a uma renovação espiritual das nossas comunidades, já teria valido a pena, não é? Sr. Bispo, sim. Tenho uma pergunta para fazer para o senhor. Eu sinto que cada vez mais, infelizmente, muitos jovens, eles acabam renegando a Jesus e renegando a religião católica. Então eu queria perguntar para o senhor como é que o senhor enxerga isso e como é que a gente, né, nós jovens que sentimos a fé, sentimos Jesus dentro da gente, como é que a gente pode fazer com que eles sintam essa alegria que a gente tem, não é? Em partilhar, receber a Eucaristia, não é? Como é que a gente pode, sem tentar forçar qualquer tipo de coisa, né? Porque acho que isso acaba se tornando pior, mas como é que a gente pode fazer com que eles realmente sintam o que nós sentimos? Olha, Pedro, o Papa Francisco e já os anteriores Papas diziam que o cristianismo não cresce por proselitismo, mas por contágio, isto é, pelo nosso testemunho. Quanto mais eu estiver habitado pela alegria, pela esperança, tanto mais eu a contagio à minha volta, eu irradio.
E eu tenho que me sentir, ou melhor, as pessoas têm que sentir também, como eu testemunho, uma inquietação, uma interrogação. A Igreja não está só para dar respostas, mas para suscitar perguntas. E o testemunho de um jovem numa comunidade, numa escola, no trabalho, na faculdade, na rua, no desporto, onde for, pela sua alegria, pelo respeito, pela tolerância, pelo modo como perdoa, como dialoga, como acolhe, é já por si testemunha do Evangelho. Mas isso não é espontâneo, porque isto, mesmo que fosse espontâneo, nós cansamos-nos depressa disso. E então precisamos deste alimento. E o alimento próprio dos cristãos é mesmo a Eucaristia. É o alimento da palavra, é o alimento do corpo do Senhor, é o alimento do perdão, é o alimento da comunidade, da partilha do pão, porque a missa tem que ser sempre missionária. Se não for missionária, porque não é missa. É um ato de culto, é uma piedade, é uma devoção que eu até posso ter, e é bom ter, não é? Mas tem que me levar mais além. Às vezes há muitas pessoas que criticam, ah, mas aquela pessoa vai à missa e faz como os outros. Ou às vezes até dizem, é pior do que os outros. E eu brinco, olha, imagine se não fosse à missa. Então, seria muito pior. Mas depois isto é um caminho que se faz, é progressivo. O importante é que a Igreja não se mede por estatísticas, mas por pessoas, muitas ou poucas. O importante é que essas pessoas vivam profundamente aquilo em que acreditam. E aquilo que mais me inquieta não é tanto ter as igrejas quase vazias ou meias cheias, como quisermos ver. Inquieta-me, sobretudo aqui na cidade e até na arquidiocese, é as igrejas estarem fechadas. Muitas igrejas estão fechadas, não têm as portas abertas, nem as portas físicas, porque estão mesmo fechadas, abrem só para a hora das celebrações e às vezes, em algumas, até quase que empurram as pessoas no final da celebração. Mas mais do que isso, este simbolismo que tem o estar de portas abertas para a inclusão, para acolher a todos, como disse o Papa Francisco em Lisboa, todos têm que se sentir acolhidos. E depois cada um fará o seu caminho, e entrando na Igreja há de conhecer melhor o Evangelho, há de conhecer melhor o estilo de vida da comunidade, para poder participar e para dar também o seu melhor contributo ao serviço dos irmãos, mas em nome de Cristo, não em nome pessoal, nem quando lhe apetece, mas sentindo isto como a exigência da sua fé. Porque alguém de um outro dia me perguntava, mas para que é que serve a fé? E eu disse, olha, no sentido utilitarista do mundo em que vivemos, eu posso responder, não serve para nada. Agora, no sentido que dá sentido à vida, dá mais vida à minha vida, dá plenitude à vida, isso sim. Então, posso dizer que serve para tudo. E nós não nos podemos contentar com a mediocridade. E há pessoas que se contentam com o mínimo indispensável. Mas esse não é a atitude de qualquer pessoa que quer ter essa felicidade para que a sua vida tenha esse sentido de plenitude. Nós devemos ser sempre mais e melhor, mas sozinhos não somos capazes, porque acho que ninguém é pessoa sozinho, também não somos cristãos sozinhos, precisamos uns dos outros para crescermos e para testemunharmos também a fraternidade e a amizade social. Se nós só acreditamos com conceitos ou com uma certa ideologia, isso até pode trazer algum conforto interior, mas não basta, não é isso que muda os ambientes e se calhar nem muda o nosso próprio coração. Está ao alcance de cada um de nós e com muita simplicidade, mas ao mesmo tempo com muita firmeza, temos que testemunhar sem ter vergonha, porque às vezes
os católicos, em alguns ambientes, começam a ter vergonha de ser apontados, de ser criticados. Pode ser compreensível em alguns ambientes, mas o que nós somos, temos de o testemunhar em qualquer lugar, não só dentro da igreja ou só em nossa casa, em qualquer lugar, com a liberdade, mas ao mesmo tempo com o bom senso, claro, com a alegria que nos habita, que ninguém nula pode roubar e que ninguém nos tire essa esperança, e nós também não devemos permitir isso, não é? Mas quanto mais nós fazemos essa experiência num grupo, numa comunidade, numa paróquia, nestes encontros mais alargados, como um congresso eucarístico nacional, como a participação que fizemos na Jornada Mundial da Juventude, ou em outros momentos, eu, por exemplo, tenho muita esperança agora naquela oração que iremos realizar no Domingo de Ramos à noite, ao estilo de TZ, aqui na paróquia de São José de São Lázaro, integrado na Semana Santa aqui em Braga. Que Deus queira que nos possa congregar muitos jovens e que nos ajude a entrar ainda mais nesta aventura eucarística. O que é que você sentiu no seu encontro com o Papa na entrega da medalha? Olha, aquilo aconteceu no âmbito de uma audiência que ele concedeu a um grupo de bispos e padres e leigos que estávamos a participar, chama-se numa plenária de um dicastério romano, de um serviço ao Papa, do culto divino e a disciplina dos sacramentos, que tem a ver com a liturgia. E antes de eu ir para Roma, o secretário da Comissão Nacional do Congresso Eucarístico disse-me que a medalha já estava pronta, mas só havia um exemplar. Então eu disse, podemos oferecer ao Papa. Nasceu assim, espontaneamente, e por que não? E eu levei, e perguntei se podia levar, disseram-me que sim, eu levei no bolso. E depois abri, e quando chegou a minha vez, cumprimentei e mostrei. E disse-lhe que o Congresso Eucarístico se iria realizar aqui em Braga, e que disse o tema, partilhar o pão, alimentar a esperança, reconhecer-nos ao partir do pão, e mostrei a medalha. E a expressão do Papa foi assim, que belo, muito bonito. E de facto a medalha é muito, muito bela, porque retrata, eu por acaso até tenho aqui um exemplar no bolso, até vou mostrar em primeira mão aqui a vocês, porque a Renata tinha-me falado disso e eu disse, pelo sim, pelo não, eu levo a medalha. E vou mostrar, porque já vieram hoje mais medalhas. Então a segunda medalha é oferecida aos jovens? E então, e por que não? Até pode ficar, por que não? Depois temos a partir aí. Então, olha, é muito bonita. Tem o símbolo, são as duas mãos e o partilhado pão, de um lado e do outro. E depois é para ficar assim, que é também fora do comum. Assenta em cima de uma secretária. Tem as mãos, que é o símbolo do Congresso, a partir o pão, e mesmo pão partido, com o tema partilhar o pão, alimentar a esperança, que é a assinatura do autor, e 5º Congresso Eucarístico Nacional Braga 2024. É muito bonito. Bonito. Muito gira. José, eu tenho só uma questão. Há alguma frase, alguma mensagem que o senhor recorde sobre a Eucaristia que marcou muito a sua caminhada ao longo desse período, até mesmo uma passagem bíblica? Aquela palavra que Jesus disse na última ceia, fazei isto em memória de mim. Há muito que penso nela, que rezo, e também em razão dos estudos que fiz em Roma, tentei aprofundar o mais possível o sentido desta palavra, que vem na relação com aquelas que Jesus também diz e que nós repetimos na celebração da Eucaristia. Isto é o meu corpo, tomai e comei, isto é o cálice do meu sangue, tomai e bebei. No fundo, para dizer, isto sou eu entregue por vós. Porque no Antigo Testamento ofereciam-se sacrifícios no templo de animais, de pombas, de cordeiros, de touros, como ouvimos na Bíblia. E aí vem significado o sangue, não é? Que é também o sinal da vida. E Jesus inaugura
um sacrifício novo, uma maneira nova de nos relacionarmos com Deus, que não precisamos de sacrifícios nem coisas que não estejam ao nosso alcance. E o melhor sacrifício é oferecermos-nos a nós próprios, oferecer o nosso próprio corpo como Jesus. Mas tudo isto assenta nisto que chamamos um mandamento que Jesus nos deixou, que é fazer isto em memória de mim. Portanto, não é invenção da Igreja, não foi porque a Igreja nos primeiros tempos se lembrou, não, foi Jesus que pediu mesmo. Aquilo que eu fiz e fez na última ceia, e a última ceia chama-se assim, não apenas porque foi provavelmente a última que Jesus comeu com os discípulos, não, mas porque depois dela não há outra. É a última palavra sobre Deus, e por isso Ele deixou-nos esse mandamento, fazer isto em memória de mim, que tem que se ler juntamente com outros, como aquele que vamos lembrar na Quinta-feira Santa à noite, que é no Lava-Pés, quando Jesus disse: amai-vos uns aos outros como eu vos amei, e depois também com aquela outra na Ascensão, que diz: ide e fazei discípulos, batizai-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E tudo isto está aqui relacionado, porque quando nós usamos uma palavra do Evangelho, ou até um tema, um slogan, nós procuramos pôr tudo dentro de uma palavra ou de umas palavras, é o tudo no fragmento. E por isso, há um bocadinho, quando a Maria perguntava aquela experiência com o Papa, traduzir isto em poucas palavras e em poucos segundos, quase um minuto ou dois, porque há muitas pessoas e estavam outros na fila, não posso estar ali a ocupar o tempo todo, é difícil de expressar. E agora, quando o Jonas pergunta isso, eu vejo nesta o do fazer isto em memória de mim, que é essa categoria de nós tornarmos presente ao aqui e agora da história aquilo que Jesus fez de uma vez por todas. Não podemos repetir, porque acontece uma só vez na vida, não se volta a repetir. Por isso é que esse acontecimento é único e irrepetível, como tantos outros na nossa vida. Mesmo a experiência que fizemos da Jornada Mundial da Juventude, e gostaria que esta experiência do Congresso Eucarístico também fosse assim, única e irrepetível. E por isso é que temos que a preparar bem, para a viver melhor, e que depois ela nos possa também levar mais longe. Muito bem.